R$ 2.913,76 foi a nossa economia. Essa caixa veio em 22 dias corridos, 3.968 gramas e 17 itens. Essa foi nossa caixa número 132. Meu nome é Davi Mioto, filho da fundadora do curso Segura Importadora, Heloísa Mioto, minha mãe. Que lindo! Oiê, tudo bem com vocês? Muito prazer para quem ainda não me conhece, eu sou a Heloísa, minha fundadora do curso online em videoaulas Segura Importadora, onde eu, desde 2013, compro nos Estados Unidos e recebo aqui no Brasil, no conforto da minha casa. E essa história inteira começou por conta desse menininho aqui, que vocês vão ver vídeos aí dele pequenininho abrindo caixas. E essa caixa aqui é especial, porque foi ele que pediu. Então aqui tem um tênis e um presente para combinar com o tênis dele, muito especial. Eu vou falar mais sobre tudo que tem nessa caixa, ele já deu a descrição toda, mas vou abrir e mostrar o que tem aqui. É um mix de produto. Quando a gente fala em comprar nos Estados Unidos para economizar ou ter aquela renda extra, para você ter autonomia de tempo, para cuidar mais tempo de você, da sua casa, da sua família, dos seus filhos e poder comprar nos Estados Unidos de forma de renda extra, também é possível. Então, quando a gente fala de mix de produtos importados, essa caixa aqui é um mix bem variado, uma economia muito interessante. Vem com a gente. E como você já falou em outros stories, você já deu vários spoilers sobre essa caixinha. Bora! É, nós temos algumas outras surpresas além de tênis. Nós temos aqui um mix de produto. Então, quando eu falo que é interessante a gente fazer um mix de produtos importados, inclusive itens com valor agregado, para a gente compensar muito a nossa importação, essa caixinha é uma caixinha muito proveitosa justamente por conta disso. A gente sempre paga o quilo fechado. Então, quando a gente fala aqui dessa caixinha, ela tem 3.968 kg, que nós pagamos o preço de 4 quilos, né, no nosso frete. Então, a gente aproveitou cada quilinho, cada grama aqui nessa caixa pra gente ter uma economia bem considerável, como vocês viram. Então a gente tem itens da Carter's, essa toalhinha vai pro enxoval da minha irmã que tá grávida, e não, os não outros tá itens... Tá. A tia Dani. Ah, tá, a tia Dani, achei que ia ficar falando da tia Carol. Não, aí tem itenzinhos para a Alice, que aí a gente já tá falando de itens de 6 meses. Vamos abrir aqui? É, mas a mamãe já trouxe, já pensando nisso. Aqui, gente, se você quiser tirar, pode tirar, tá? Esses macacões são aqueles macacões de plush. Esse daqui é de 5 dólares. Tem os kitzinhos que eu vou mostrar pra vocês. De 5,89, 6 dólares. Tudo isso, gente, eu dou spoiler sempre pras minhas alunas nos grupos de compra, que são maravilhosos. Tem uns rompers aqui, gente, de 2 dólares. Pode abrir. Arrasou, não tem problema. Mostra. Esse é o kit com 3 peças de inverno. Foi 6 dólares. Gente. Olha isso. Tem o casaquinho, a calça. Não cabe em mim. Lógico que não cabe em você, amor. E o bodyzinho. Então, o kit com 3 peças. Aí é o romper. Esses rompers são de 2 dólares. E o que que é romper? Vamos mostrar o que é romper. Olha isso. Gente, que coisa rica, ó. Romperzinho. É aquele negócio tipo esse? É um macacãozinho. É tipo isso? É macacão. É tipo, mas eu tô perguntando. É não, tipo não, isso, ó, né? É isso, ó. O que que é romper? É isso, tá vendo? Ele é regatinho. É um macacão, basicamente, com esse negócio aqui. Isso, ó lá. Esses itens, gente, eu falo para as minhas alunas e eu indico sempre os grupos de compra, que estão com os valores excelentes para as nossas alunas. Olha isso. Aí tem mais aqui, itens. Espera aí, deixa eu mostrar, a pessoa já quer. Ó, outro kitzinho com 3 peças, de 5,89 de dólar, ó. Tem 3 pecinhas. E nunca esqueça da maquiagem, né? Ó lá. E aqui, gente, é aquelas coisas que a gente sempre fala com... Carmex, Eos. O porquê que tem essas coisas baratinhas? Esse daqui... É um batom. Esses dois aqui é manteiga de cacau. Isso. Por que a gente traz esses itens levinhos, né? Esse daqui, gente, custa US$1,14, tá? Esse daqui foi mais caro, foi 2,99 de dólar. Porque vem 3?
Porque vem três também, porque é outra marca. A gente traz esses itens porque são itens baratinhos, levinhos, com valor agregado. Aqui no Brasil você encontra esses Carmex em torno de R$45. Oi? O lip balm da iOS. O preço? É isso mesmo. Esse iOS você vai encontrar na casa de R$89 a R$99. Esse batomzinho aqui, ele promete deixar o lábio maior. Custa R$1,99, tá? Gente, esse daqui não é um tênis, mas parece. Aí temos um porta sneakers da Skip Hope, põe lá. Esse daqui é? Esse daqui, gente, é uma coisa que eu gosto demais e eu sempre trago. Fio dental. Custou $9 no grupo da Costco. Vem um, dois, três, quatro. Aqui no Brasil, cada saquinho desse tá em média de R$ 129 a R$ 145. Eu amo esse fio dental. Então, toda vez que entra em promoção lá, sim, eu trago pra mim. Mais um kitzinho de três peças infantil. Deixa eu só ver se não tem mais. O resto é tudo do Davi mesmo, ó. Mais um kitzinho da Carters. Olha isso, que fofo. E aí, deixa o Davi mostrar o que ele tem aí dentro. Pode pegar, filho. Agora é minha parte. Primeiro, nós começamos com uma camisa da NBA. Eu acho que não é bem uma camisa. É uma blusa. É um conjunto. É um shortinhos. E fala um pouquinho do tecido. Esse tecido que você gosta? Esse daqui é um tecidinho bem levinho pra justamente fazer isso, jogar. Não é só pra sair... Mas pode sair também. Não, não pode sair. Não pode. Não pode. Eu já ia sair. Não pode. O conjuntinho da NBA também foi no grupo da Costco. Costco é um atacadão lá nos Estados Unidos. Que eu falo para as minhas alunas como é possível você fazer compra. Sim, é. Mostra lá o tênis. Ah, vou deixar por último. O suspense tá no ar. Aqui, ó. Abre aqui em cima. Gente, essa mochila foi $35, tá? Eu tava... E no Brasil é? Tá em torno de R$1.999, tá? Economia é mais caro que tudo isso, resumidamente. Não, não. Eu quero mostrar primeiro isso. Tá, então gente, mostra. Olha aqui, ó. Vários bolsos. Dá pra guardar meu material escolar? Dá. Aprovado. Ela é... grande e ela também já vem com uma lancheira, tá? Ó, a lancheira. Ela vem com uma lancheira. Air Jordan. A lancheira é térmica, tá? E a lancheira eu achei até que ela é grandinha, tá, gente? É bem considerável, ó. Ela é grandinha. Considerável, hein? Grandinha, então você já tem um bolsinho certinho pra pôr. Mas é melhor ficar fazendo inveja que tem 3 mil bolsos na mochila. Essa também tem bastante bolso. É porque elas guardam os livros nesse, daí coloca umas pralhas nesse. É. E agora bora mostrar o que tá todo mundo esperando. Peraí, agora tem que fazer o suspense. Vou fazer o suspense. O tênis também. Então, enquanto ele faz o suspense do tênis, deixa eu falar um pouquinho pra vocês, né? O custo total da nossa compra, o total quando eu falo, gente, é total mesmo. É o custo do produto, do envio e... tributação, sim, essa caixa foi tributada em cima do declarado, está tudo certo. Porque como eu sempre falo para as minhas alunas, considere sempre o tributo. Uma vez que for tributada, a economia será ótima. Se não for tributada, a economia é excelente. O custo total das nossas compras nessa caixinha foi de R$1.428,24. Mas aqui no Brasil... Aqui no Brasil seria de R$4.342. Esse valor aqui, gente... Eu estou considerando o menor preço, porque eu não ia colocar na minha planilha R$2.000 uma mochila, porque eu acho inconcebível pagar R$2.000 uma mochila, né? Então, eu coloquei o valor para fazer o comparativo de R$1.000, tanto o tênis quanto a mochila. Nos dando uma economia de R$2.913,76 em 17 itens. E agora o tênis do Davi. Agora acabou, ó. Bora. Pode mostrar. Ó, e quanto era a mochila mesmo? A mochila? Aqui no Brasil. Ah, em torno de R$1.900. A 1.900, achando que era 1.700. Chegou a estrela. Bonito, é? Tem que cuidar. Abre um, só abre o outro.
Quem escolheu esse tênis? Eu. Quem escolheu o modelo? Todos os detalhes. Meu Deus, é de zíper, gente. Olha o estilo. Meu Deus, gente. Pra 37 é um tênis bem grandinho, né? Depois eu vou pedir pra minha mãe sim tirar foto com eu e o tênis. Tênis maravilhoso. É isso, gente. Tênis é lindíssimo, né? Direto dos Estados Unidos. Lá na loja oficial. Maravilhoso. Escolhido pelo próprio Davi, tá aí o tênis da Jordan. Aqui no Brasil ele tá em torno de R$1.119. Quer mais informações? Como você pode comprar itens da Jordan, como tênis, mostra a mochila, itens da NBA original, Carter's, Skip Hope, cosmético, não importa o que você deseja comprar, qual o seu sonho de consumo que você aqui no Brasil fala, nossa, é impossível eu ter. Lá nos Estados Unidos é possível sim você comprar lá e receber aqui no Brasil. Todo o passo a passo completo, com todos os detalhes, eu explico dentro do curso da Cegonha Importadora. Em algum lugar dessa tela ou na descrição desse vídeo tem todas as informações para que você possa ter esse conhecimento de poder comprar e economizar para uso pessoal ou ter aquela rendinha extra, podendo ter mais tempo na sua casa, aproveitando sua vida, tendo autonomia de tempo, comprando nos Estados Unidos e revendendo aqui no Brasil. Eu vou esperar você do lado de cá, combinado? Um beijo, até a próxima abertura de caixa. Tchau!